Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar sobre a diferença entre o contador e o técnico contábil. Bom, o profissional da contabilidade é a terminologia usada para contador e técnico em contabilidade. O termo profissional da contabilidade se refere conjuntamente aos dois profissionais. Então, quando você fala aí de profissional da contabilidade, você está falando tanto do contador como do técnico em contabilidade. Então, serve para ambos essa terminologia. E para você exercer a profissão aí da contabilidade, o contador ou técnico em contabilidade, ele precisa ser aprovado antes, né, em exame de suficiência, que é uma prova de 50 questões, onde é testado conhecimento aí a nível acadêmico e a nível técnico, com questões de contabilidade, auditoria, ética, entre outras matérias relevantes para o profissional. E uma vez passando essa prova, né, você tem que acertar metade dela no mínimo, você pode se registrar em CRC, que é o Conselho Regional de Contabilidade. Daí então você está apto a começar a iniciar a exercer a profissão. Se você quer saber mais sobre isso ou sobre outros vídeos, clique neste botão vermelho onde estou passando o mouse. Clique aqui e inscreva-se gratuitamente no nosso canal no YouTube. Faça com mais de 41 mil inscritos que já se inscreveram e estão acompanhando Contabilidade TV. E o melhor de tudo, é grátis. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv. Dê um like lá. Bom, vamos falar agora mais aí detalhadamente sobre o bacharel em Ciências Contábeis. Primeiro você faz o bacharel em Ciências Contábeis, passa na prova do CRC e aí sim você vira um contador. O bacharel em Ciências Contábeis é um profissional eclético, né? Todo e qualquer patrimônio necessita de critérios de formatação e de avaliação, fato do cotidiano do profissional de contabilidade. Eclético por quê? Ele tem conhecimento em perícia, ele tem conhecimento em auditoria, tem conhecimento em matemática financeira, português, estatística, contabilidade e muito mais. Então ele é realmente um profissional eclético e completo, o bacharel em Ciências Contábeis, o contador. A identificação, análise, finalmente determinação do impacto das transações no patrimônio das entidades exige do profissional de contabilidade um amplo e variado leque de conhecimento. O mundo passa por grandes transformações, requer versatilidade e abrangência nas interpretações. Então, como o mundo passa por grandes transformações, ele também tem que ter um conhecimento excelente em informática, está sempre atualizado e antenado com o mundo atual, o mundo novo. O profissional contábil está capacitado, habilitado e possui conhecimento necessário sobre assuntos econômicos, financeiros, tributários. Tem que entender muito de impostos e tributos organizacionais e comportamentais para direcionar as conclusões da lógica contábil. Sempre respaldado, né, amparado por princípios e normas técnicas, dando espaço à interpretação da condição, qualidade e valor do patrimônio. E, muito importante, eu grifei até aqui em azul, ó, nenhuma decisão de negócio é tomada sem os dados contábeis. Pode até que você falar, ah, mas Léo, na prática acontece. Sim. É feito tomada de decisões na prática sem os dados contábeis, porém são decisões equivocadas e pode levar a desastres incríveis, como multas e por aí vai. Somente esse profissional ou da contabilidade dispõe de técnicas para disponibilizar valor patrimonial e a direção dos negócios. Então, se você quer ter o seu negócio numa direção tranquila, correta, não sofrer multas do fisco, realmente é necessário você estar sendo amparado por um profissional, aliás, um bom profissional da contabilidade. Nos dias de hoje, a realidade do mercado exige um profissional pronto para assumir novas responsabilidades, mais do que apenas registrar os atos e fatos dos gestores das empresas. Ele deve nortear, né, dar direção aí para os empreendimentos e ajudar a administração a manter o negócio na rota prevista. Então, a contabilidade ela auxilia na tomada de decisões. Para desempenhar essas funções com a máxima competência, sua formação deve conter noções sólidas de finanças, economia, gestão, também ciências humanas, ética e responsabilidade social. Então, realmente, o bacharel em ciências contábeis, o contador, é um profissional completo aí para poder gerenciar as empresas e auxiliar os gestores, né, a tomar decisões. O bacharel em ciências contábeis está capacitado para pesquisar, analisar e discernir com muito bom senso todo o sistema de informação econômico, financeira e patrimonial das entidades. E o curso, né? Como que você faz para virar um contador, virar um bacharel em Ciências Contábeis? Com duração de 4 anos, o curso de Ciências Contábeis abrange aí nos primeiros anos. O ensino é o ensino é sempre teórico e prático, depende da faculdade. Mas, assim, sempre é focado em ensinar todas as áreas da contabilidade. Nos primeiros anos, o ensino é voltado para conceitos como controle, conhecimento de administração, economia, direito e métodos quantitativos em conjunto com a teoria contábil. E nos últimos anos, há um aprofundamento dos estudos direcionados para especialidades da carreira do contador. Tem também o TCC, exame de suficiência, como em qualquer outro curso, né? A diferença é que você tem o TCC para poder fazer aí, belezinha? E tem o exame de suficiência também, né, para testar o conhecimento dos candidatos.
O mercado de trabalho do contador, estamos falando do contador, não estamos falando do técnico em ciências contábeis, né? Estamos falando do contador. Aí o bacharel, ele se forma em ciências contábeis, tem sua profissão regulamentada pelo Decreto-Lei 9.295, de 46, né? Então a profissão é regulamentada e tem suas atribuições aí definidas pela Resolução 560 de 83, do Conselho Federal de Contabilidade, CFC. O mercado de trabalho é bastante amplo e oferece muitas oportunidades para uma carreira bem-sucedida, né? Tem bastante oportunidade para contador aí, né? Então é tranquilo, você pode gerenciar, você pode trabalhar como analista tributário, analista de departamento pessoal, ser um contador, auditor, perito e por aí vai. Tem muito campo aí para contador, né? Atualmente a profissão vive um momento áureo, né? Um momento bom, mesmo na crise que a gente está vivendo em 2016, ainda assim tem trabalho, né? Basta procurar, se tiver um bom currículo, experiência, você consegue um trabalho. Ou o famoso QI que indica. Enfim, o mercado para contabilidade ainda está bom mesmo nesta crise, né? Claro que passando a crise tende a melhorar muito mais. E assim, o profissional da contabilidade pode exercer múltiplas funções, né? O contador, ele pode ser autônomo, pode ser empresário de contabilidade, ter seu escritório, pode ser auditor, né? Essa é uma das diferenças. O técnico não pode ser auditor, né? Já o profissional da contabilidade pode. No caso, o contador, né? Pode ser consultor tributário, o contador pode ser controller, o contador pode ser auditor fiscal, perito contábil, enfim, são um leque. Pode ser professor de contabilidade, ele pode nem exercer isso e ser, sei lá, um executivo. Por ter muito conhecimento assim de finanças, administração e contabilidade, então ele pode fazer muitas funções dentro de uma empresa. Então, o mercado de trabalho contador, ele é bem amplo. Agora vamos falar um pouco do técnico contábil. O técnico contábil, ele fornece às empresas informações úteis para garantir desenvolvimento e crescimento. Ele cuida de toda a parte financeira, ele realiza a escrituração contábil e fiscal, registra lançamentos contábeis, transações financeiras, cálculo de impostos, juros, taxas, acompanhamento de contas, receitas e despesas. Ele faz elaboração de demonstrativos financeiros, faz os balancetes, faz análise de contas patrimoniais, faz controle patrimonial. Além de tudo, ele ainda é responsável pela prestação de contas da instituição. O técnico contábil é muito parecido com o contador. Ele tem algumas restrições que o contador tem que o técnico não pode fazer. E eu vou explicar nesse vídeo quais são as diferenças. Mas o técnico contábil também é um profissional muito completo, né? A tecnologia, ela é fundamental no dia a dia do técnico, contabilidade, né? Não só no técnico, como também no contador. Então ambos usam. Fala assim, ah, o técnico usa menos tecnologia que o contador. Não, não é verdade. Ambos usam, é igual essa parte. A tendência do trabalho manual rotineiro diminui cada vez mais, agilizando a atuação do profissional. É necessário um conhecimento informático, tanto para o técnico como para o contador. E a formação do técnico em contabilidade possui alguns limites. Ele não está habilitado para realizar perícia, né? O contador pode fazer perícia, o técnico não pode fazer perícia judicial ou extrajudicial. O técnico pode fazer revisão de balanço, enquanto o contador pode, e o técnico pode fazer auditoria, enquanto o contador pode, né? Então tem algumas restrições. E o seu trabalho, ele auxilia o bacharel em ciências contábeis, né? Ele auxilia o contador e contribui para o bom funcionamento das empresas. Então, na verdade, o técnico e o contador andam lado a lado mesmo. E o técnico tem algumas restrições, assim, que o contador pode ir além, sabe? O contador tem um amplo leque, sempre poder crescer um pouco mais. Mas não quer dizer que o técnico não seja importante, pelo contrário, tem técnico que sabe muito mais do que contador. Tem técnicos aí excepcionais, né? Então, é isso, fique bem claro na sua cabeça, né? O técnico não é menos importante que o contador. Ah, e nem o contador é menos importante que o técnico, né? É, a recíproca também é verdadeira. O curso, ele pode ser realizado assim, concomitantemente baseado no ensino médio. Quem já concluiu o nível médio estuda matérias como administração de empresas e economia. O técnico pode obter o certificado técnico de contabilidade. É só frequentar um curso aí, médio de duração de 800 horas. Então, é um curso bem menor comparado ao bacharelado em ciências contábeis. O mercado de trabalho para o técnico, como que tá? O mercado de trabalho para o técnico contabilidade é bastante amplo. É possível atuar em instituições públicas e privadas, empresas prestadoras de serviços contábeis, escritórios de contabilidade, banco, estabelecimento de ensino e por aí vai, até ser autônomo. E de acordo com a lei número 12.249, aqui é uma observação muito importante, né? Essa lei aqui, ela mexeu aí um pouco na carreira de técnico, né, com relação ao registro no CRC. Ele foi assegurado até 1 de junho de 2015. Após essa data, somente bacharéis em ciências contábeis podem fazer a prova aí do CRC, né, e ser registrado como profissional de contabilidade. No entanto, quem já estiver registrado pode continuar exercendo a profissão normalmente. O que quer dizer isso aqui? 2015, até 2015 tinha duas provas. Tinha uma prova para quando assim tinha prova para quem formava técnico em contabilidade e tinha prova para quem formava bacharel em ciências contábeis, né? Aí você fazia um teste, exame de suficiência, né? 50 questões, tendo que acertar metade da prova, no mínimo.
Sendo aprovado, você poderia se registrar no Conselho Regional de Contabilidade e exercer a profissão tanto de bacharel como de técnico. Atualmente, não dá mais para os técnicos. Atualmente, em 2016, né? Daqui para frente, já não dá mais para técnico. Na verdade, desde 2015 para frente, né? Já não dá mais para os técnicos se registrarem no CRC. Então, agora não tem muita solução. Tem que fazer mesmo o bacharel em ciências contábeis e virar contador. É o que tem agora. Mas quem já é técnico e tem seu registro no CRC não perde. É um direito adquirido, então não perde. Mas os novos, assim, que querem fazer a prova, não vão conseguir se registrar no CRC. Então o curso técnico ele perdeu um pouco de sentido, sabe, daqui para frente, né? Eu recomendo mesmo fazer o bacharel em ciências contábeis, né? Eu vou deixar um link aqui, ó, para você clicar e assistir o vídeo sobre o fim da carreira de técnico contábil que eu já elaborei. Então dá uma olhada aí, se informa, né? Vale a pena se informar. Beleza? Mas tem muito técnico trabalhando e eles não vão perder o direito. Quem se formou, formou. Quem não formou, já não forma mais também. Eu recomendo realmente estar indo pro bacharel em ciências contábeis, belezinha? O futuro, né? Como eu já falei, o futuro do técnico de contabilidade tem praticamente todas as prerrogativas aí do profissional de ciências contábeis, contador, no caso. O único problema é esse negócio aí que agora bloquearam eu fazer a prova do CRC para técnico. Então, o futuro pro técnico eu vejo muito nebuloso. Ele tá extinto mesmo, atualmente ele é extinto. Para quem já é, tá beleza, mas para quem quer virar vai ser complicado. Então, o futuro é muito melhor para o contador. Então, estuda ciências contábeis mesmo, faz a faculdade, que é o que é melhor para você, viu? É, realmente. Então, e uma vez virando contador, você pode fazer pós-graduação, enfim. Você pode crescer para auditor, pode virar perito, pode virar empreendedor contábil e muitas outras coisas. Já o técnico, ele tá em extinção mesmo. Então, eu vou falar a verdade para você, não está compensando, mas essa não é a minha opinião. Infelizmente, CRC bagunçou aí com a profissão de técnico, né? E eu não concordo muito com isso, mas é o que tem aí para realidade. Então, né, já critiquei o fim da carreira de técnico, e ainda mais assim, tem cursos técnicos de contabilidade no Brasil inteiro no ano de 2016 ainda, mas não tem como exercer a profissão. Então, é uma crítica que eu faço aí. Se você já é técnico e não consegue se inscrever no CRC, aproveita seu conhecimento e migra para uma faculdade de ciências contábeis. Você vai ter bastante facilidade no curso, porque você já tem conhecimento sólido aí como técnico, e vai ser bem mais fácil essa transição também para você virar contador. Bom, se ficou alguma dúvida, né, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, vou ter o maior prazer em responder. Resumindo tudo o que foi falado no vídeo, tanto tech como contador são profissionais excelentes, né? Bacana mesmo. A diferença é que o contador ele pode crescer para outras áreas, como virar auditor, virar perito, e o técnico não pode, né? Tem essas restrições. E como bagunçaram com o CRC do técnico, o futuro é muito nebuloso para o técnico. Já para o contador é um futuro muito amplo assim, e promissor. Então é isso, a diferença é essa. Não quer dizer que técnico não seja bom. Tem técnicos aí, ó, que já exercem profissão que sabe muito mais contador e ganham muito dinheiro e são profissionais excelentes. Então, o técnico e o contador são profissionais assim, tudo. Cada um depende, né, do seu empenho, do seu esforço e um pouco de sorte também para poder progredir na carreira. Mas é isso, gente. Se quiser falar mais sobre isso, deixa um comentário aí no vídeo do YouTube e manda um e-mail, vou ter o maior prazer em responder. E até a próxima. Sucesso na carreira de contador, se você já é técnico, sucesso para você também. E continue estudando, educação continuada, fé em Deus e tudo vai dar certo. Valeu, Deus abençoe a sua vida, pois sem Deus não somos ninguém. Fui!